Socorro! Socorro! Calma, foi só um pesadelo, calma. Estou aqui com você, está numa clínica, está salva, isso já passou, acabou, calma. Eu tava lá no meio do mar, passando tudo aquilo de novo. Nada vai te acontecer, tá bom? Eu tô aqui, vai ficar tudo bem. Tá bom? Tá. De fubá, como o senhor pediu. Oh, mas eu não acredito. Isso aqui chega a ser maldade. Bolo de fubá. Olha só. Isso acaba com a intenção de fazer dieta de qualquer um. Nada. Um pedacinho só não vai engordar ninguém. Imagina. É, tem razão. Um pedacinho só. Mas quem te disse que eu me conformo com um pedacinho só? Quero dois, quero três pedaços, talvez quatro. Ah, bom dia a todos. Eu fui colher umas flores de boas-vindas para a Paula. Eles já devem estar chegando. O Sérgio Otávio já faz algum tempo que foi pegá-los. Ah, a dona Ana Luísa e o Lucas não desceram ainda? Ih, tomaram café antes de todo mundo e saíram dizendo que iam dar umas voltas por aí. Eu encontrei com os dois passeando pela praia. Ih, automóvel. Uhum. Eles devem estar chegando. Ai, Deus, que alívio. Vamos lá. Vamos lá. Ah, filho. Paula, seja bem-vinda. E aí, pai? Vai relaxar, né? Calma. Que bom que você tá de volta. Que bom. Vou te dar um tempo pra você se refazer, aproveitar um pouquinho sua lua de mel, mas depois você vai direto pro balcão do albergue, hein? Uhum. E será que ela pode comer um bolinho de fubá? Eu acho que ela deve estar aqui dentro descansar um pouco, não é, Paulo? O quarto dela está preparado? Desde cedo. Eu até perfumei as fronhas e deixei a janela aberta pro sol entrar. Eu tô muito cansada. Eu preciso dormir. Daniel, você me leva pro quarto? Claro, não, amor. Claro. Eu vou com você. Vou ajudar a acomodar. O médico recomendou repouso, nada de agitação, conversas longas. Ela tá bem, mas tá um pouco frágil ainda. Mas eu vou cuidar tão bem da minha mulher que ela vai ficar ótima em pouco tempo. Vai, tá bom? Sim. Eu vou. Você tá confortável assim? Uhum. Tem que estar se sentindo relaxada. Se tiver alguma coisa te incomodando, você tem que me dizer. Tá bom? Será que você quer mais algum travesseiro aí? Não, eu tô ótima. Eu só preciso dormir um pouquinho. Tô muito cansada. Bom, olha. Fica com essa campainha, qualquer coisa, só apertar aqui, vai tocar lá na copa, tá bom? Muito obrigada. Imagina, descansa. Tem certeza que você não quer mais nada? Não. Vou dormir um pouquinho. Tá bom, eu vou deixar você dormir. Daqui a pouco eu volto, tá bom?